Além da facilidade dos comandos de iluminação e persianas através do smartphone, nesse projeto implementamos também um sistema de sonorização multi-room com caixas de som jardim projetadas com som 360 graus e para ficarem ocultas no ambiente. Realizamos também o planejamento de Home Network, distribuindo uma rede de Wi-Fi de qualidade, facilitando assim a comunicação dos dispositivos digitais dentro da residência.